Tá apagando o fogo, Brigitte. Tá apagando, tá ficando frio. Tu quer entrar na lareira, filha? Amor. Brigitte! Oh, minha véia. Tá quentinho e a muretinha, velho. Minha véia. Deixa a mãe ver. Ai, tá bem quentinho aqui, né? Bem quentinho, mas nós já vamos pra cama, tá? Nós já vamos dormir, tá, velho? Coisa querida da mãe. Só falta falar. As perninhas, encostadinha no muretinho. É muito linda.